Alô? Alô? Bom dia, pessoal. Meu nome é Fabiano. Eu vou fazer uma apresentação aqui sobre alta disponibilidade. O pessoal já me falou ali na organização. Essa apresentação está disponível lá no Macadu. Se alguém quiser baixar ela para ir acompanhando, tem muitos trechos ali de arquivo de configuração, que é meio xarope de tu ficar anotando ou coisa assim. Então, baixando bem mais prático. Um pouquinho de mim, assim, rápido. Eu trabalhei com desenvolvimento por uns 10 anos e desde 2000 eu tenho trabalhado na infraestrutura. Atualmente eu trabalho no TRT4, na parte de gestão de ambiente. Digamos o seguinte, tu tem uma aplicação, um site, que ele é bom, o teu usuário é feliz, ele gostou daquele teu site. O teu cliente, seja cliente da empresa ou cliente interno, está feliz também, porque o usuário está contente. O teu chefe está feliz e tu está feliz também. Uma hora dá pau na infra. O teu site continua sendo bom, só que a infra não é. O usuário não está feliz, não interessa que o teu site seja bom se ele não funciona. E o teu cliente não vai estar feliz. O teu chefe vai estar pulando de brabo e tu tá ferrado. Então tu tem que, na parte de gestão de ambiente, tu tem que resolver isso aqui. Uma solução tosca seria tu colocar um round robin de DNS. O cliente deu, tu tem dois servidores, um deles deu problema, o cliente está acessando o outro. Na próxima acesso, vai só com problema. Depois acesso o bom, depois com problema, o bom, problema. Então, não dá muito certo isso. Uma solução melhorzinha é tu trabalhar com um virtual server, onde tu teria ali dois servidores web e um VIP, virtual IP, que atende no que estiver funcionando. E ele pode flutuar de um lado para o outro. Então, tu está com os dois servidores funcionando, está caindo num, aquele deu problema, o IP flutua para o outro. Então, teu usuário vai estar contente, exceto nesse momento aqui que a coisa estiver indo de um lado para o outro. Como fazer essa questão do virtual server? O conceito básico da coisa é que tu tenha várias máquinas e um único endereço. Para o cliente é transparente aonde que ele está se conectando. Quando uma máquina está fora, o serviço vai ser atendido por outra. A automação disso se faz através de LVS, o Linux Virtual Server. Isso aí é integrado ao kernel do Linux. Só que é um troço assim meio complicado de tu trabalhar com ele direto. E tu tem alguns simplificadores, um deles, que é o que eu vou trabalhar aqui, é o Keep Alive D. Para tu colocar um Keep Alive D, uma função básica dele é tu ter um IP virtual que flutua entre as máquinas. Nesse exemplo aqui, eu teria os dois servidores, www1 e 2, e um virtual server, www, que é com outro IP. O que seria visível para o cliente seria aquele IP virtual. Para tu colocar isso, o que é que tu precisa? Duas configurações do sysctl. Habilitar o IP forward e o non-local bind. Para que é isso? O IP forward para poder recaminhar as requisições e o non-local bind é o tu vai ter, digamos, um Apache ouvindo, instanciado nas duas máquinas, 1 e 2. Só que ele vai estar ouvindo o IP 10.0.0.3. Esse IP não existe na máquina 2. Se tu subiu o Apache, normalmente ele vai dar pau que não conseguiu fazer bind nesse endereço.
habilitando aquilo ali, ele ignora se aquele IP não existe e consegue subir assim mesmo. Então, o tempo de indisponibilidade nisso aí é mínimo, porque é só a questão de o switch basicamente reconhecer que é aquela nova interface de rede que está atendendo ele. Uma configuração bem simples para essa flutuação de PAI num keepalivedev.conf, tu tem uma sessão global devs. Eu acho uma boa prática ali tu ter um e-mail de notificação de quedas do serviço, que daí ali tá, é autoexplicativo. E-mail de notificação e qual é que é o servidor de SMTP. Tem diversas outras configurações que tu pode fazer. Botei o básico do básico ali, que o resto tem o manual. E tu também vai ter uma ou mais instâncias de VRRP. Essa ali é uma configuraçãozinha básica, estado backup ou master. Daí vai meio ao gosto freguês. No manual diz para tu colocar estado master no teu principal e backup no outro. No dia a dia, a gente chegou à conclusão que é melhor tu colocar o estado backup em todas as instâncias e, depois vou falar ali, pela prioridade, eles votam entre si quem que deve assumir como master. Inclusive, outros serviços, nós temos lá um gateway de internet, um appliance, o funcionamento dele é isso aí. Todos sobem como backup. Qual a interface que tu vai tá ouvindo? Virtual Router ID. Tu pode ter vários balanceadores na rede. E eles vão conversar entre si via VRRP, multicast. Para eles saberem qual grupo de roteadores que ele está, tu usa aquilo ali. Aqui vai uma outra dica, depois eu vou falar disso aí de novo, mas já falando agora. Muda sempre isso aí. Ele vem com o valor default, não me lembro qual que é agora, só que se tu mantiver aquele valor e algum trombudo pegar e instalar um KeepAlivedev na sua máquina para fazer algum teste, vai enlouquecer a tua rede. Então, não mantenha o default nisso aí. Prioridade, 100. A rigor, isso aqui é a única coisa que tu vai ter de diferente entre os KeepAlivedevs. Isso aqui vai ser usado, como a gente definiu ali os dois como backup, baseado na prioridade que ele vai definir qual deles que vai estar ativo. Se tu tiver 3, um com 100, um com 90, outro com 80, o com 100 assume, se ele estiver fora, o com 90 assume, por aí vai. A autenticação é outra coisa aqui também, bem simplório, a senha. Tem outros tipos de autenticação, mais complexos, mas acho que não é o caso, pelo menos aqui. E, por último, os VIPs que ele vai subir. Nesse exemplo aqui, eu tenho um VIP só. Mas, sei lá, tu vai fazer o mesmo balanceador, vai atender dois serviços LDAP diferentes. Tu vai ter duas coisas ouvindo na porta 389. Então, tu vai precisar de mais de um VIP ali. Bom, isso aqui, essa abordagem tem mais simples de ter um KeepAlivedev fazendo a flutuação do VIP, ela tem alguns problemas. O primeiro deles é que tu vai ter que configurar o KeepAlivedev em muitos lugares. Ah, eu tenho um servidor web. Tá, tenho que configurar ali para fazer a flutuação em todos os servidores. Ah, também tenho um servidor de FTP, também tenho um servidor de LDAP. Então, começa a ficar trabalhoso isso. Tu desperdício de recursos também. Tu vai estar replicando esses negócios em vários lugares. Agora, o complicado. Como é que ficam os Windows?
Pá, vamos compilar o que pela IVD conseguiu em cada um, mas não começou a ficar quadrada a coisa. E no 4 ali ferrou. Appliance. Não tem o que tu fazer. Tu não, a appliance é uma caixa fechada, tu não pode ficar instalando coisa nele. Então, tu precisa... É uma abordagem melhor tu ter uma outra coisa na frente. O que pela IVD, ele até tem... tu pode pegar e fazer... O ideal é tu fazer uma separação do virtual server, que é aquele VIP, do real server, que é o cara que vai atender a requisição. O que pela IVD até tem essa funcionalidade. Então, o que, que a gente teria que agregar nele para isso? Coloquei ali em relação ao arquivo anterior, tu teria uma configuração de dois real server, 10.0.0.1 e 2, e como ele fazer o teste se o cara tá ativo. É quando ele está na porta 80 e timeout de 2 segundos. Já melhorou um pouco a coisa. Só que se tu olhar aqui, depois a gente vai ver isso, que não está meio estranha essa configuração dos servidores. Funciona, mas não é o melhor dos mundos. A gente trabalhando aqui pela IVD para fazer essa distribuição de carga numa máquina separada, ao invés de só flutuar IP, uma coisa bem crítica é o health check. Ele tem 3 modos. 4. Um deles é o TCP check, que a gente usou ali, que é bem simples, que é a porta e o timeout. O outro é um miss check, que tu passa um parâmetro, um executável para ele fazer um teste. Um exemplo disso aí é se tu quer fazer um round robin de um balanceamento do DNS. Eu posso botar um dig ali testando se a resolução de nome está funcionando. Fazer de um LDAP. Posso meter um LDAP search ali, com alguma query conhecida para testar se está ok. E por último tem ali o HTTP GET, que tu tem uma URL de HTTP e um digest, que tu tem uma ferramenta que vai te formar um checksum do retorno esperado. Tem uma ferramentinha que vem com o próprio que pela IVD, que tu passa a URL, ele te retorna qual é que é o checksum dessa URL. A porta, timeout, número de retentativas e o delay antes de tentar de novo. SSL GET é a mesma coisa, só que, como o próprio nome diz, trabalha com SSL. Tu tem 3 modos de trabalhar com que pela IVD em relação aos real server. O modo direct é um que tu, como o próprio nome diz, faz a conexão direta com o servidor. É bem eficiente isso aqui, inclusive, porque tu recebeu uma requisição, o teu balanceador recebe a requisição, ele repassa a requisição para o real server e o real server devolve direto para o cliente, não passa pelo balanceador o pacote de retorno. Para tu fazer isso aí, tu precisa fazer algumas mexidas lá no teu real server. Tu tem que habilitar roteamento nele, configurar uma interface de loopback para o VIP e fazer que o teu serviço ouça esse VIP. Isso que está aqui no exemplo. Eu tenho ali que o meu VIP é o 10.0.0.3, www, e os meus dois servidores web, eu tenho na interface loopback configurado esse VIP. O balanceador, quando receber uma requisição, ele vai mandar, por exemplo, para o 10.0.0.1, dizendo que ele deve reencaminhar isso aí para o 10.0.0.3. Como o IP 10.0.0.3 está na própria máquina, ele sabe que tem que rotear internamente. Tu configurando isso aí na interface loopback, tu evita confusão no switch lá
terem IPs duplicados na rede. O outro modo de tu trabalhar é o modo NAT. Só que isso aí também implica em tu mexer no teu real server, porque tu tem que mover ele para uma rede roteada. E o modo TUM, tu não vai querer fazer isso. Basicamente, é um troço que tu teria um túnel para uma outra rede. Então, se alguém quiser fazer isso, olha a documentação, mas nunca vi alguém usar. Uma configuração só com KIP AliveD, tu tem alguns problemas. Tu tem limitação na manipulação de HTTP. Vocês lembram ali naquele HTTP GET? O que eu tenho ali é como testar se o servidor está ativo. Eu não consigo trabalhar com VirtualHost, por exemplo. Eu vou ter que ter, para cada servidor web, eu vou ter que ter um IP diferente. Eu não vou conseguir manipular headers também. E outras coisas também que tu precise manipular de HTTP, tu não consegue. O monitoramento é bem limitado quando a gente compara isso aí com outras soluções. E o principal é que tu precisa mexer nos real servers. Daí como é que ficam os Windows e como é que ficam os appliances. Aqui vou trazer um caso prático que nós tivemos lá. Até tinha um... A gente tinha um suporte lá de um cara da Red Hat que tinha trabalhado para a Microsoft. E a gente precisava fazer um balanceador para LDAP, consultando no AD. Tinha documentação, tinha gente com conhecimento de Microsoft. E esse negócio de configurar a interface loopback no DC não funcionou. Foram 3 tentativas com disponibilidade da rede, a gente fazendo isso aí durante a madrugada e mesmo assim deixando gente empenhada. É complicado. No Linux funciona tranquilo essa questão do real server, mas no Windows, a experiência que a gente teve com o DC deu problema. Num IIS standalone funcionou tranquilo, mas já dá para ver que não é uma coisa muito fácil isso aí. Não é sempre que vai conseguir fazer. Daí a gente chega na solução ideal, que é tu juntar com o KIP AliveD o HAProxy. Tu retorna para aquela ideia inicial de tu ter o KIP AliveD só para fazer a flutuação do VIP, só que ao invés de ele entregar o serviço para o real server, ele vai entregar para um HAProxy. Em relação àquela configuração original que a gente tinha lá do KIP AliveD, o que a gente muda? A gente tem uma ali no final, em vermelho, track script. Check HAProxy. Esse, e ali em cima, um script que vai fazer o teste se o HAProxy da tua máquina está ativo. Vai fazer um pidoff do HAProxy a cada 2 segundos e um peso menos 254. Isso aí é uma coisa que não está bem documentada. O que acontece? Tu vai ter aquele campo priority sem num balanceador, 90 no outro. Se aquele teste do VRP script falhar, ele vai descontar 254 da tua prioridade. Então, no caso, o balanceador 1, 100, o 2 é 90. Caiu o HAProxy aqui, 100 menos 254, dá menos 154 contra 90. O LB2 ganha e ele assume o VIP. Aqui até uma coisa meio bobinha, mas se tu começar a viajar em cima, tu pode começar a gerar situações bem complexas disso aqui. Agora a configuração do HAProxy. A gente tem uma parte genérica no arquivo de configuração, que tu tem uma seção global, que é grosso modo que tu passaria via linha de comando. Qual é o log, para que passa a fazer o chroot, feedfile, por aí vai. E uma seção defaults, que tu até não precisaria ter, mas isso aqui é para economizar linha no arquivo de configuração. O que tu colocar aqui
vale como se tivesse em todas as outras sessões. Na parte específica de cada serviço, tu tem dois modos de trabalhar. Tu pode juntar os dois, dedicando um para cada serviço. Uma é a listing. Tu tem, onde tu informa qual é que é o ID, ele dá a Piffin Server, e aonde que ele vai ouvir aquele serviço. Ele dá .foo.com ou um IP, porta 389. E ali embaixo, quais são os servidores, os real servers que vão atender aquela requisição. É bem simples e autoexplicativo. Outra coisa que daí começa a ficar mais complicado, mas que tem exatamente a mesma função lá de cima, é front-end e back-end. Aqui tem um exemplo simples. Eu tenho um front-end HTTP, que eu vou ouvir na porta 80, e eu tenho dois servidores, um www e um www de homologação. Eu tenho uma ACL, que vai analisar o header da requisição, header HTTP, coisa que o Keep Alive Day já não conseguiria fazer. E eu vejo, is www, se a URL tiver aquele full.com, e www.html, e daí depois eu tenho um if ali para ver qual o back-end que eu vou usar. Nos back-ends, tem o algoritmo de balanceamento. Cookie. Nome do cookie e alguns parâmetros ali para ele. E server, os dois real servers. Para o check vai fazer o teste de disponibilidade de serviço. Cookie e o valor do cookie. Qual é que é a ideia desse cookie aí? Tu mandei persistência de sessão. Tu pegou e fez... Se tu está trabalhando num ambiente simples, que tu não tem aquele compartilhamento de sessão lá dos JBoss, se tu fez login em um servidor web, a próxima requisição tem que cair nele, senão tu não vai ter sessão no outro. Então, a primeira vez que tu estabelecer a conexão do browser, ele vai ver que não tem aquele full LB www, o balanceador vai identificar isso, vai escolher qual servidor que vai atender, e no que ele for devolver o pacote, ele vai inserir aquele cookie com o valor Node www1 ou www2. A próxima requisição que o browser mandar, já vai vir com o cookie preenchido, e o balanceador sabe para onde que ele tem que mandar a requisição. Back-end www.html, mesma lógica, mas eu tenho um servidor só. Eu tinha falado lá a questão de monitoramento, estatísticas lá do Keep Alive Day. O HProxy tem um recurso meio simples, mas bem fácil de tu ter ele, que é aquele status. Tu faz um listing status no teu arquivo de configuração, com aquelas três linhazinhas ali, definindo uma senha. E tu tens essa telinha aqui que te mostrando alguns status. No caso aqui embaixo, não sei se dá para ver na apresentação, deve dar melhor. Eu tenho que o S1 está ativo há 4 segundos. O S2 e o S3 estão a 1 minuto down. Daí tem número de pacotes recebidos. Então, é uma coisa fácil de tu visualizar como é que está o teu serviço. SSL offloading. O que geralmente se faz é que tu tem um certificado configurado no teu servidor web. O conceito do SSL offloading é tu tirar essa configuração de SSL do teu Apache e levar para o teu proxy reverso, no caso o HAProxy. E a comunicação entre o HAProxy e o servidor web fica HTTP puro.
Se tu tiver dois balanceadores também, a mesma lógica ali. Tu vai ter tudo HTTP do balanceador para baixo e HTTPS para cima. Tu fazer isso aí, tu tem várias vantagens e algumas desvantagens. Tu vai fazer uma única configuração de SSL. Quando tu tem um ambiente heterogêneo, que geralmente é o que acontece, tu vai ter que configurar HTTPS no Tomcat, no JBoss, no Apache, no Nginx, no IIS. É um inferno. Fora o que, tem aplicações que tu instala e elas já geram um certificado autoassinado e para tu mudar aquele certificado, tu vai ter que estudar a documentação, como é que funciona. Assim, facilita muito a vida. Outra questão é a segurança. A chave privada não fica no servidor da aplicação. Eu não sei como é que é nas empresas de vocês, mas lá no TRT é uma praxe que chega um consultor externo e tu entrega uma senha de root para o cara e o cara sai fazendo tudo no teu servidor. Depois ele diz, ó, está funcionando, quando precisa de manutenção, tu mexe aqui, aqui e aqui. Nessa lógica aí, tu tem que entregar a chave privada para esse cara. Mesmo que tu não entregue, o cara configure tudo e depois tu vai lá e coloca, o dia que tu precisar de um suporte, tu vai habilitar acesso remoto para o cara, se ele quiser, ele copia a tua chave privada e leva embora. Desse jeito, não. O balanceador é tu que administra, ninguém tem acesso e a chave privada está nele. E uma pequena vantagem, provavelmente, seria a economia de processamento do servidor de aplicação. O balanceador é uma máquina que não tem quase processamento, está muito tranquila. Então, levar para ela isso aí é irrisório. Desvantagem de fazer o SSL offload. A dificuldade que tu vai ter com aplicações mal comportadas. Tu vai ter aplicações bem feitas, funciona uma maravilha. Aplicações mal feitas, tu vai ter trabalho. Principalmente quando o cara não quer corrigir o código. Às vezes isso aí pode inviabilizar tu fazer isso aí, mas com esforço, geralmente tu consegue. E outra desvantagem é a ignorância do fornecedor da aplicação. E acontece muito. Muitas empresas que desenvolvem soluções e te entregam não sabem nada de infra. A gente caiu lá esses tempos, os caras colocaram uma aplicação em Tomcat, ouvindo na 8443, SSL. A gente passou o certificado para o balanceador, na 443. Daí começou a dar problema, a gente ligou para o suporte, e os caras, pá, mas por que vocês estão usando a 443? Olha, nós e a internet inteira. E assim, esse é o nível dos caras que tu tem que tratar. E daí, um cara que não sabe nem qual é a porta HTTPS, como é que tu vai explicar para ele o que é SSL offload? Mas as vantagens são grandes. O esforço vale a pena. Como fazer isso aí? Basicamente, tu tem que disponibilizar para o HProxy um arquivo para cada virtual server que tu vai ter. Tu tem que disponibilizar um arquivo .pem que tenha a tua chave privada, o certificado do site e, não é obrigatório, mas é uma boa prática, tu ter a cadeia completa até a autoridade raiz. Depois eu tenho uma... Lá na parte final tem um link ali de uma explicação melhor disso. Mas, basicamente, digamos que tu... No nosso caso, a gente recebe, faz a certificação, o certificado pela Caixa Federal. Tu recebe um arquivo P7B. Tu faz aquele print certs, tu vai gerar um arquivo com todos os certificados misturados e desordenados. Tu edita esse arquivo,
tira o certificado do teu site e reordena os outros seguindo a ordem da assinatura e deixando por último a autoridade raiz. Isso aqui é mais importante quando tu está trabalhando com coisa da ICP Brasil, que daí tu tem autoridade intermediária que o browser não reconhece, fica dando warning, é meio feio. Isso aqui depois a gente tem ali configuração. Não é obrigatório aquele negócio front-end HTTP, mas é uma boa prática. Tu responde por HTTP também no teu balanceador e simplesmente faz um redirect para HTTPS, para o browser. E o front-end HTTPS é ridículo. Tu vai fazer um bind e dizer SSL, SRT e tal pasta. Ali tu vai colocar todos os teus certificados e baseado no header da requisição, ele vai saber qual certificado que ele tem que usar. E ali embaixo, igual que esquema de ACL, e decidir qual back-end que ele vai usar. Correndo agora para dar tempo das perguntas. Algumas coisinhas assim, de dia a dia, assim, de como fazer. Eu tenho dois servidores web e quero que o segundo atenda requisições só se o primeiro estiver fora. Muito simples, tu bota uma cláusula backup no servidor que tu quer deixar em standby e usar ele só quando o outro estiver ativo. Ah, eu tenho três servidores web, um físico e dois virtuais. E o físico tem muito mais capacidade de processamento. Quero que metade do tráfego caia no físico e a outra metade seja dividida. Tu usa aquela cláusula de peso, 50, peso 50 ou 50%, como entender melhor, para um e 25% para o outro. Poderia ser 2, 1 e 1? Pode. Interessante seria só a proporção. Eu, particularmente, prefiro fazer que a soma feche 100 para visualmente ficar mais fácil de identificar. Tenho dois servidores web que acessam objetos em dois servidores de aplicação RMI. Situações normais, eu quero que a requisição do web 1 caia no servidor de aplicação 1. Se eu quiser fazer algum debug, alguma coisa, é mais fácil de analisar log sabendo que todas as requisições desse caem naquele, do que se eu tiver ficar com log picado. Mas, se um servidor de aplicação estiver fora, o outro deve atender os dois servidores web. O back-end www é igual, que a gente já tinha visto antes. O que muda ali, a gente cria um listen RMI, ouvindo, sei lá, a porta 2098. Modo TCP, que ele não vai estar trabalhando em HTTP. TCP log, o formato muda um pouquinho, ficar coerente. O server 1 e 2, nada de novo ali. As últimas 5 linhas, que é a treta. Uma CL que diz, se a origem da conexão é o WW1, é aquele comes from WW1. E daí, 4 cláusulas e use server. Daí depois, se quiser, dá para montar uma máquina de estados ali, mas a lógica funciona. Quando ele vai processar aquilo ali na ordem. Uma outra coisa aqui, a minha aplicação responde por http full.com/8080/site. Só que eu quero dar uma URL simples para ele. E um ambiente de homologação com a mesma lógica. A novidade ali é aquela ACL isRoot. Isso aí, a documentação do HProxy é bem completa lá. Isso aí é tranquilo vocês verem depois. Daí, o que eu faço ali? Faço um redirect se o contexto for root e for www. Eu faço para www.full.com. Eu mando um redirect para o browser para ele acessar. O cara vai continuar vendo Ele vai continuar vendo lá full.com/site. Só que ele não vai ter que digitar isso.
Isso aí é uma coisa assim, que na prática a gente viu lá que tu ficar tentando mascarar totalmente a URL do usuário dá um trabalhão, dá efeito colateral e não traz grandes benefícios. O que muda para o cara é ele não ter que ficar lembrando de digitar contexto para entrar no site. Uma outra coisa, a minha aplicação não se comporta bem com SSL offloading. E analisando o tráfego via Firebug, vi que a aplicação está enfiando HTTP:// no header. O que acontece? O browser comunica HTTPS com o balanceador responde, comunica HTTP com o servidor web, e esse diabo dessa aplicação que a gente tinha lá, enfiava no meio do código, no caso aqui do header, pelo menos, um HTTP:// O que, que a gente fez? A gente pega e reescreve o header de resposta, trocando HTTP por HTTPS. Tem várias, muitos recursos de manipulação no HProxy. Isso aqui é só um exemplozinho bem simples. Outra coisa aqui, o meu servidor fala HTTPS com certificado autoassinado. Outra coisa que a gente teve lá também. Ele já está com o certificado, eu não posso mexer no meu servidor para web para HTTP, senão eu vou perder a garantia lá do fornecedor. E uma hora vai vencer aquele certificado autoassinado. Ele não está na minha planilha lá de controle de renovação de certificados. Eu não quero ficar me preocupando com isso, que ninguém vai usar ele. Então, o que, que eu boto ali? Que o meu servidor, meus real server estão na porta 443, e a cláusulazinha, SSL Verify None. Ele não está nem aí para se o certificado é válido ou não. Juntando tudo, separa o balanceador do servidor de aplicação. Não é uma boa... Não, a gente já tentou fazer isso, não deu certo tu deixar o keep alive dele no próprio servidor. Aquela questão do KISS, keep it simple, stupid. Usa o keep alive dele para gerenciar o VIP e só. Os outros recursos são mais eficientes que usar com HProxy, tu tem um hope a menos, tá? Não vale a pena. Dá uma complicação, mas não vale a pena. Deixa ele simples que tu não vai se incomodar. Usa o HProxy para balanceamento SSL offloading e não mexe no servidor de aplicação. Quanto menos tu mexer, menos tu vai ter problema. Tu consegue resolver o que a gente teve até agora, o que não era bug de código mal feito em aplicação, tudo a gente resolveu na camada do HProxy. Agora, juntando tudo assim na prática, um casinho simples. Dois servidores web atendendo aquela requisição, dois servidores de aplicação e eu quero fazer SSL offloading. Seria essa situação aqui. Eu tenho um usuário acessando o HProxy no balanceador. A requisição atendida pelo www, pelos servidores web, eles não conversam direto com o servidor de aplicação, eles conversam via balanceador. Keepalivede.conf, aquilo que a gente já tinha visto. A única diferença entre as máquinas vai ser aquele campo priority, que vai ser 100 num e outro valor no outro. HProxy.conf, global, defaults, aquele negócio que já estava. Que configurações do listing, os front-ends HTTP, HTTPS, o back-end www, que a gente já viu ali, com peso. No caso aqui eu botei diferente, botei 2 e 1. Ficou duplicado aquele bloco ali, do listing app.rm. Depois eu corrijo ele na apresentação, mas seria um bloco de listing para receber as requisições com aqueles user server. E no keepalivede.conf, aquelas no cctl.d, keepalivede.conf, aquelas duas configurações cctl.
rápido para dar tempo das perguntas. Dicas aqui. Mantém o ambiente de teste. Tu vai criar um ambiente com dois balanceadores para tu validar a solução. Quando tu botar isso aí em produção, mantém um outro esquema de balanceadores de teste. Que vai chegar uma aplicação nova para tu integrar. Tu vai ter que ficar mexendo em configuração do HProxy, mexe, remexe. Vai dar pau na aplicação do cara, tu vai ter que ficar fazendo um monte de experiências e não é legal tu fazer isso aí no ambiente de produção. Então, deixa duas maquinazinhas virtual, chinfrim, com um balanceador de teste. Se tu estiver disponibilizando serviço para a internet também, cria balanceadores separados, um para a internet e outro para a intranet. Deixa um dos balanceadores, pelo menos, físico. Que se teu ambiente de virtualização der pau, tu não ficou sem o serviço. Que eu já tinha falado lá atrás, usar state backup nas instâncias. Não esquecer daquele net IPv4, IPv4, IP no local bind. Cookie. Não sei se vocês lembram ali, eu botei full, LB, um nome enorme, como nome de cookie. Se olharem os exemplos que tem na internet, os caras botam server ID, JSession ID, não usa isso. As aplicações que os caras fazem por aí, os caras mexem naquele cookie e gera efeito colateral, tanto no balanceador, quanto o balanceador gera na aplicação. Dá muita loucura. Inventa um nome que seja exclusivo teu. Não usa server ID. Usar como valor do cookie uma coisa que identifica o servidor destino. Eu coloquei ali nos exemplos Node WW1, Node WW2. Isso aí, quando tu tiver um usuário com problema, tu vai dizer, pá, meu, abre teus cookies aí, me diz qual é o valor que está em tal coisa. Ah, tá WW1. Tu sabe em qual máquina que tem que olhar o log. Isso aí ajuda bastante. Servidores de desenvolvimento e homologação, coloca no balanceador. Ah, mas eu só tenho um servidor de homologação, não tem por que usar balanceador. Bota que senão tu vai ter comportamento diferente quando for a produção. E bota também servidor de desenvolvimento, porque o desenvolvedor, enquanto ele estiver trabalhando, ele já vai estar com algum eventual efeito colateral do balanceador levando em conta. Quem não está acostumado, aprenda a usar o Firebug, ou no Google, no Chrome também tem um equivalente, e TCP Dump Wireshark. O Firebug, principalmente, porque quando tu estiver trabalhando no HTTPS, é muito mais prático de tu ver os comportamentos estranhos que as aplicações às vezes têm, para tu saber como trabalhar isso aí lá no HProxy. Facilita a vida do usuário. Lembrar de full.com é bem melhor do que full.com 2.8443/default/login.do. Ah, mas tem um link disso aqui na minha página inicial. Cara, para que complicar? Bota uma URL direita. Facilita a vida do cara. Também pesar a relação custo-benefício. A solução ideal pode não ser a melhor. Aquele negócio que eu falei lá atrás de tu usar o Keep Alive D com o Direct é o mais eficiente. Beleza. Só que a complicação que aquilo ali gera no teu ambiente não é melhor. Então, pesa sempre o que é custo-benefício. Também eu já tinha comentado, ocultar o contexto do site pode ser complicado. Na mesma relação ali de custo-benefício, ó, o cara acessar full.com e aquilo ali fazer um redirect para full.com/default, resolve a vida do usuário, não ferra a tua. Se tiver, isso aqui já aconteceu muito comigo, se tu tiver em dúvida, se o seu chefe chega, pá, mas dá para fazer tal coisa com HProxy? Provavelmente dá. É muito flexível o software e leia o manual. E de novo, colocar servidores de homologação no balanceador. Bota. É importante isso. Vai evitar muita complicação. E aqui, alguns links úteis depois para quem baixar a apresentação.
O manual de configuração do HProxy, esse aqui em HTML, facilita. Se tu der um search lá no Google, geralmente tu vai pegar um TXT. Isso aqui é bem mais prático e tu vai ter hiperlink lá das sessões. O site do HProxy aqui pela IVD. Linux Virtual Server, para quem quiser ir mais longe nos conceitos lá de balanceamento. E esse aqui é um. Esse é o RL Compridona aí. É uma explicação do porquê daquele negócio tu ter a cadeia completa do certificado. E também meu e-mail está aí à disposição se alguém quiser alguma coisa. Agora, se alguém tiver alguma pergunta, não sei se. Macadu ao vivo. Bom dia. Eu me chamo Marcos. Eu cheguei um pouco atrasado ali. O credenciamento está punk ali. Mas eu teria três perguntas. A primeira, o que você usa de health monitor para monitorar o teu back-end? Quais são as possibilidades usando HProxy para monitorar os servidores? Essa seria a primeira pergunta. A segunda seria se o produto ele tem... eu vi que teve uma hora que você habilita a configuração de estatísticas ali, né? E se isso já tem tradução para MIB, tenho como pegar esses dados via SNMP, se isso já tem disponível. E a terceira pergunta seria a experiência de vocês, assim, diz respeito à arquitetura. Vocês usam um balanceador com interface de in-out ou só com uma interface mesmo? Ali o tráfego vem por ali, ali está o VIP amarrado e dali mesmo ele entrega para o back-end. É isso aí. Certo. Bom, vamos de trás para frente, provavelmente... No... Vou te pedir para lembrar de novo a primeira. Questão das interfaces. A gente está com uma arquitetura bem simples nisso aí. Eu tenho só uma interface, estou usando ela de entrada como saída. O throughput ali é baixo. Se um dia a gente chegar num ponto que isso aí começar a ficar sensível, a gente trabalha. Mas para a situação atual, uma interface está mais do que tranquila. A questão do SNMP, monitoramento. Te confesso que eu não sei, a gente não chegou nesse ponto ainda. Eu, por enquanto, para nós, está sendo suficiente a questão daquela telinha de estatísticas que vem com ele. As aplicações, a gente tem elas monitoradas via Zabbix. Não, a gente não chegou num nível de maturidade de ter um monitoramento de serviço, que daí eu estaria monitorando o HProxy. Provavelmente tem isso aí. Se tu olhar a documentação, é enorme, tem muito recurso. De novo, naquela lógica que eu tinha dito ali. Se o cara te perguntar se dá, provavelmente dá. Provavelmente tem isso. E a primeira eu esqueci. Na verdade, seria do Health Monitor. Porque, de repente, eu tenho dois ou mais servidores no back-end e um para de responder lá na porta de serviço. Como é o HProxy? Ele tira o cara de serviço e não passa a mandar tráfego? Ele tem um health monitor padrão dele para fazer esse trabalho? O que ele tem é aquele teste de disponibilidade. Vamos ver aqui rapidinho. Tu colocou ali, server www.full.com 2.80. E tem uma cláusula check. Aquilo ali vai tentar estabelecer uma conexão HTTP. Fazer um teste de simples. Camada 4 simples mesmo, só para testar a porta. Sim, tu tem outros recursos diversos. Tem muita coisa. Um exemplo assim rápido para eu te dar. A gente tem um serviço de back-end que são um RMI e um ORB, só que o ORB só é aberto quando tem um RMI. É um esquema de relatório. Se tu dispara a requisição do relatório, ele disponibiliza o relatório em outra porta. Só que não pode testar a outra porta. Então, eu faço os testes,
sei lá, pela 2098 para conectar na 2098. E ao outro, eu conecto na porta 5000, mas testo a 2098 também. Tu tem muita flexibilidade de teste. Provavelmente tu tenha outras coisas, que tu, como aquele digest do KeepAlive.de. Obrigado. Mais uma... Bom, estourou o tempo. Se alguém quiser alguma coisa, depois tem meu e-mail ali. E também estou à disposição aqui depois da palestra. Obrigado.